Sabe quando a gente olha no espelho e sente que o rosto deu uma caída, o lábio afinou? Nenhuma mulher gosta disso. Muita gente corre para fazer harmonização facial, mas esquece da fundação do rosto. Os seus dentes, eles são os pilares, eles seguram a nossa musculatura. Se você tem bruxismo e ele vai desgastando o seu dente ano após ano, esse pilar ele vai diminuindo. O seu rosto ele perde a sustentação e envelhece muito mais rápido. A gente precisa restabelecer essa altura dos dentes, devolver a função mastigatória e é o melhor tratamento estético que você pode fazer pelo seu rosto. Se você notou essa mudança, vem fazer um mapeamento comigo.